Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, eu peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, que a gente tá chegando aos 17 mil inscritos. Então dá aquela moralzinha pra gente, que eu aposto que vocês não vão se arrepender, beleza? E, enfim, outro recadinho que eu queria dizer para vocês: me sigam no Instagram, arroba Rafa Nunes com SZ no final, o link tá na descrição. Enfim, mano, segue lá, a gente tá chegando aos 17 mil, então dá aquela moral. Comenta aqui se tu já ouviu esse rap, qual tua música favorita do VMZ. A minha, por enquanto, é Rei dos Piratas, mano. Atualmente é Rei dos Piratas e Burnout, do Geek Music. Enfim, já falei demais, já enrolei vocês, obviamente, a gente tem que dar o time of the video, o tempo de vídeo, né, mano? Enfim, gente, não deixou muito like, se inscreveu aí, ativa a notificação também, que é muito importante, né? Olha eu enrolando mais uma vez. E a gente vai pra tela de react agora aqui. Mano, é VMZ Capitão Levi. Pra quem não sabe, Capitão Levi é do Attack on Titan ou do Shingeki no Kyojin. É mais ou menos isso, mano. Enfim, vamos escutar essa delícia, então deixa o like, valeu, falou e bora lá. VMZ fica melhor com headphone. Letra na descrição. Esse povo na miséria, fomos abandonados por quem? Sujo na lama igual box. E a esperança de quem tem mais? Quantos que lutaram pela paz? Quantos nos enxergam como iguais? Movimento pelo ADM, me dê. Fiz o necessário pra poder viver. Meu povo nem sequer vai luz do sol. O movimento é contra o monopólio, incendiando tipo molotov. Nós somos como um peixe no anzol. Alimento pronto esperando a hora que morre. E me diz, faça a promessa que vai ser feliz. Se o povo não vai ter o que sempre quis. Liberdade, a gente nunca teve isso de verdade. Eu nem sabia como eu cortei. Eu nem sequer me cansei. Eu vi a chance brilhando, meus olhos tentei. De fazer vir pra superfície e eu me tornei aquele que na linha de frente vai mais além. Capitão e mais ninguém, okay. Mano, eu sou o capitão e mais ninguém, okay. Okay. Mais ninguém, essa é pelo meu sensei. Olha o que a gente fez, sincero, não volto, eu voltei. Mano, é o terror dos rei, essa eu dedico ao sensei Joe, dropei no beat, esse beat tá show. Ninguém mais vai competir com meu flow. Olha como eu vou, vejo os inimigos correndo slow. Eu sou capitão e mais ninguém. Sabe que eu sou capitão e mais ninguém. Nessa divisão eu vou mandar te dar pro além. Sabe que eu sou capitão e mais ninguém. Até o último titã. Nós somos a luz do amanhã. O fio da minha espada, nenhum deles passa por essa muralha. Se não, eu não me chamo capitão. Sobre mim, ninguém vai pisar aqui, só luz sagrada. Calculo cada passo, isso é pela divisão. Eu frio, me mantenho frio. Calculista é bom, movimento sou. Já sabe quem sou, já sabe quem sou. Ei, mano, futuro é de quem? Quando esses caras caíram e foram pra além? Eram família de quem? Eram amigos de quem? Eram pessoas também. Ninguém fala por aqui, sabe, ninguém pode distrair. Você oh, pode ser o último a sorrir. Socorro pedir, e ninguém vai te ouvir. O conselho é rico, mano, é pobre. Eu me pergunto ainda o que me move. Enquanto uns esbanjam, outros morrem. Move, líder é ladrão de holofote. Nem sempre o bom vai estar nos holofotes. Eu calculo cada um dos cortes. Nunca julgo lá pra ser mais forte. Aprendi a viver, mas nem suporte. Aqui cê vai querer a vida ou morte. Nem sempre o bom vai estar nos holofotes. Nem sempre o bom vai estar nos holofotes. Um exército inteiro, pode ser um bom de parceiro. Quero ver quem vai primeiro. Sei que você tá com medo, gastando a ponta do dano. Eu sou capitão e mais ninguém. Mano, eu sou o capitão e mais ninguém. Até o último titã. Nós somos a luz do amanhã. Ao fio da minha espada, nenhum deles passa por essa muralha. Senão eu não me chamo capitão. Aquele que voltou, fechem as cortinas que esse é o grande show. Eu vou continuar e nada pode me parar, porque vocês são minha força, tamo
capitão e mais ninguém. Sabe que eu sou capitão e mais ninguém. Nessa divisão eu vou mandar titã pra além. Sabe que eu sou capitão e mais ninguém. Caralho, mano, que foda bagarai, mano. Que foi isso, velho? Pelo amor de Deus, deixem muito like. Vamos estourar isso aqui, tem que ter 1 milhão de likes, gente. Que delícia. E assistam o Rei dos Piratas, mano. Porque eu sou capitão, tripulação, mano. Filho de pirata, tubarão. Todos os meus inimigos tombaram. Cara, eu sei de cor a música, velho. Mas enfim, galera. Sensacional, mano. Capitão Levi, Prod John Sant. Sant, Satan. Não sei como é que pronuncia, eu acho que é Sant. Mas enfim, sensacional. E eu ainda deixo aqui, ó, VMZ. Mano, cria o rap do Amaterasu, mano. Tu vai fazer sucesso. Amaterasu. Enfim, gente, obrigado a todo mundo que assistiu aqui. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu do Capitão Levi do VMZ. VMZ é nóis, mano. É nóis na tripulação. Galera, mais uma vez eu peço que se inscrevam no canal. A gente tá chegando aos 17 mil inscritos. Então dá aquela moral, dá aquela força que vocês não vão se arrepender, beleza? Já deixo o recadinho que hoje, no dia que tá saindo esse rap aqui, esse rap é legal, né? Esse vídeo aqui, às 21h30, vou estar em livezinha com inscritos conversando aqui e tal. Então vem pra livezinha também às 21h hoje, no dia 2 e 3, né? Só pra quem tá vendo depois, não se confundir. Então era nóis. BMZ, cara, continua assim, mano. Tu é o brabo, velho. Tu é o brabo de Konoha, tá ligado? Então era isso, deixa o like. Valeu, falou e fui.